Olá, eu sou o Juliano. Eu sou da cidade de Sabino, uma cidade aqui perto de Lins. Lá em casa sou eu, mais dois irmãos, meu pai e minha mãe. Logo que eu terminei o eu tava, quando eu estava terminando o ensino médio, assim como a maioria das pessoas, né, vem aquela preocupação, aquela indecisão sobre o que fazer, o que estudar, se vai cursar uma faculdade. E no final do ensino médio, eu já tinha tomada a decisão que eu queria fazer, partir para a área de exatas. Conversando com familiares, com amigos, veio a decisão de cursar uma engenharia. Gostava mais da parte elétrica, eletrônica, então aí eu tomei a decisão de estar fazendo engenharia elétrica, eletrônica. Também inspirado em um tio que é engenheiro eletrônico. Aí comecei a pesquisar as faculdades da região e aí, por indicação de familiares, de amigos que já cursaram, e até mesmo de informações que foram levantadas pela internet, várias pesquisas que eu e alguns amigos fizemos, tomei a decisão de cursar engenharia na Unilins, que é uma instituição reconhecida aí no Brasil inteiro, de ótimo nível. Então foi tomada a decisão, eu comecei a cursar engenharia eletrônica aqui na Unilins, ingressei em 2004. Logo então que eu comecei o curso de engenharia, eu morava com os meus pais. Embora a minha cidade de Sabino seja próximo de Lins, era inviável a gente ficar viajando todo dia. Então eu passei a morar aqui em Lins, em uma república, com outros estudantes que também cursavam cursos aqui na Unilins. Isso foi muito bom, que a gente passa a conhecer, a ter contato com outras pessoas, com outras formas de pensamento. A gente acaba criando uma segunda família nessa fase aí da nossa vida, que foi muito muito marcante. O meu curso de engenharia elétrica, ele era em período integral, então na época eu tive várias oportunidades aqui mesmo na Unilins. Eu pude estar fazendo estágio em vários setores aqui da faculdade. Isso foi muito importante, porque além do curso ali das disciplinas normais da graduação, eu tive também a oportunidade de estar fazendo estágio paralelamente às disciplinas, o que me propiciou o contato com profissionais já de carreira, já formados, o que deu uma visão de mercado, de mundo muito melhor, com informações e adicionais das informações de praxe ali da graduação. Dentre esses estágios, todos foram de grande valia. Eu pude aprender muito profissionalmente, aí passando pelos setores aqui da Unilins, entre eles pelo setor de audiovisual, CTGEL e STH. Aqui mesmo, ainda dentro da Unilins, eu tive também uma oportunidade que foi uma das oportunidades que mais marcaram a minha vida, que foi a oportunidade de estar podendo fazer estágio na usina nuclear de Angra 2, no Rio de Janeiro, em Angra dos Reis. Foi uma experiência que marcou muito a minha vida, porque a gente sai, a gente está aqui acostumado à nossa rotina, ao nosso mundo aqui de faculdade, aí de repente eu me vi dentro de uma empresa, de uma usina nuclear, com uma tecnologia de ponta. Era uma realidade totalmente diferente do que a realidade que a gente estava acostumado aqui no campus. Então isso foi muito bom, uma das coisas que mais me marcou e que me fez crescer profissionalmente, que ali a gente passou a conhecer novas tecnologias, nós fizemos contatos com profissionais altamente qualificados e renomados dessa área de geração de energia nuclear. Então, sem dúvida, foi uma das oportunidades que marcaram muito a minha vida e me ajudaram a crescer muito profissionalmente e contribuíram para mim chegar até onde estou agora na minha carreira profissional. A minha vida aqui no campus, nessa fase universitária, foi muito bacana.
o ensino presencial, as aulas presenciais. Eu tive contatos com muitas pessoas, além da minha turma, a gente também faz contatos com outras turmas, com turmas mais que já estão há mais tempo, com turmas que estão entrando. Então, isso é muito bom, esse contato pessoal. O campus dispõe de várias áreas, de vários setores que são fontes de conhecimento e de pesquisa, como biblioteca, os laboratórios, enfim. O campus possui uma estrutura muito grande e que propicia demais a aprendizagem, coisa que num curso à distância isso é impossível. Eu não me vejo hoje na minha atual posição, na minha atual profissão, com o conhecimento que foi adquirido durante a fase universitária. Uma parte muito grande desses conhecimentos foram adquiridos ali da vida, do dia a dia ali, usando laboratórios, usando o material da biblioteca, o contato com as pessoas. Eu acredito que muitas das informações que eu absorvi nessa época, eu não teria absorvido se fosse com um curso, à distância. Talvez, se eu tivesse adquirido tais conhecimentos, não seriam com a mesma qualidade que foram absorvidos aqui no campus. A graduação aqui na Unilins me proporcionou várias oportunidades, entre elas alguns estágios. Estágio feito na usina nuclear de Angra 2, e logo em sequência, eu tive uma oportunidade de estágio numa empresa multinacional, na JBS, que inclusive, logo depois, após o estágio, houve a oportunidade de contratação. Eu fui contratado pela JBS e estou lá desde então. A Unilins oferece também vários cursos de pós-graduação. Depois de me formado, já estava atuando na área profissional, houve a necessidade de eu estar buscando um complemento à graduação, que foi o MBA em Gerenciamento de Projetos. Curso também muito bom, me ajudou bastante na minha área profissional. Eu já estava atuando, mas teve a necessidade de mais informações, ferramentas para complementar a minha atuação profissional, e o curso da Unilins me ajudou bastante. Aos jovens aí que estão aí terminando o ensino médio e procurando aí instituições, procurando, pesquisando sobre o que vai fazer, o que vai estudar, qual o caminho a seguir, eu aconselho que, se puderem, escolher uma instituição que seja reconhecida pelos profissionais, reconhecida no Brasil inteiro, e, se possível, tá cursando um curso que seja presencial. Os ganhos com isso são muito grandes. É claro que a gente entende que, né, nem sempre é possível, porque hoje o ensino não presencial, ele acaba ajudando e facilitando muita coisa. Mas, com certeza, o ensino com aulas presenciais é muito melhor do que um curso à distância. O que vocês têm a ganhar fazendo um curso presencial, com certeza é muito válido. Compensa muito mais, e ao longo do tempo, lá na frente, vocês mesmos poderão tirar suas conclusões, que o ensino presencial, sem dúvidas, é o melhor caminho a se tomar.